Fala galera, Giovanni aqui para mais um vídeo. Dessa vez o vídeo de hoje é uma história. Pega o seu livro, vamos saborear uma historinha. A história de hoje é basicamente simples. Como que eu transformei R$28 em R$900? Só que não, eu não vou te vender curso de como investir na bolsa. Não vou. Você não vai aprender isso aqui. Eu apenas vou te explicar como que eu transformei R$28 em R$900 em uma hora. Sim, não, o vídeo não tem uma hora, tá? Eu só transformei isso em uma hora. Basicamente, não se inscrever no canal, deixar o seu like, compartilha com um amigo. Não precisa comentar nada, curtir. Mas compartilha com alguém, envia o vídeo pra alguém. Ajuda o canal a crescer. Porque eu tava fazendo vídeo de Minecraft, né? Mudei o conteúdo totalmente. Então o YouTube falou assim: nossa, filho da puta, você não tá me rendendo mais dinheiro. Toma desengajamento. Me descolocou lá pra baixo. Mas é aquilo, né? A gente tem que subir, a gente tem que voltar a ser o que a gente era. Vamos pro vídeo. Galera, a história é simples. A história começa num dia triste de outubro, né? Esse mês foi esse mês. Um dia triste de outubro, onde eu, um jovem colecionador de cartas de Pokémon. Sim, muita gente tem gostos, tá? Muita gente tem gosto. Às vezes você gosta daquele boné bonito, daquela tampinha de garrafa. São coisas que você acha pela vida e você gosta. Eu gosto de colecionar cartas de Pokémon. Sim, não me julguem, não tenho 8 anos. E o Pokémon lançou uma coleção que tem 5 anos. E é verdade, se você nasceu, cresceu com Pokémon, então você tá ficando velho. Daqui a pouco o Pokémon vai estar indo pra faculdade no exterior e você vai estar aqui ainda. Porque ele já tá fazendo 25 anos. Essa coleção de 25 anos, ela fazia o quê? Ela trazia reprints de cartas antigas. Pra você que não sabe do verbo do inglês, reprint é reimprimir. Uma coisa que já foi impressa no passado, vai ser reimpressa atualmente, modernadamente. Essas cartas antigas que fizeram sucesso, elas foram reimpressas pra esse modelo normal. Pra esse modelo atualmente. Giovanni, você tem 17 anos e tá comprando cartas de Pokémon, Giovanni? Cartas de Pokémon? Tô comprando cartas de Pokémon sim. Por quê? A gente que é pobre, você pode perceber pelo cenário da casa, tem um paninho, tem uns livros de estudo que ali a gente não estuda. Tem esse desenho aqui, ó, de café, porque a tinta tava cara na época, eu tive que fazer de café. Que era pra Páscoa de sei lá quando. Já foi essa Páscoa, a gente nem sabia que era ovo direito, porque também tava uns dólares do caramba. O ovo tava muito caro, a gente não comprou ovo, a gente foi desenhando ovo. É um desenho de café porque a condição bancária da gata não é favorável. Tem aquele cachorro sujo ali, ó. Tem aquele baidão pra poder matar os mosquitos, porque senão os mosquitos vêm comer a gente, porque a gente é pobre. Tem dinheiro nem pra comprar o gás, mas tem dinheiro pra comprar cartas de Pokémon, sim. E eu coleciono cartas de Pokémon e eu amo muito isso. Tem cartas muito valiosas, mas são cartas impossíveis de eu ter. Impossíveis. Você tá perguntando, nada é impossível na mão de Deus. Não, essas cartas são realmente impossíveis. Por que elas são impossíveis? Vou dar dois exemplos básicos. A gente tem essa carta aqui, ó. Charizard do Base 7, lançado em 1996. É, eu não era nem nascido em 1996. E além disso, essa carta aqui, ela foi vendida por, ó, $300 mil. É, gato, eu não tenho nem um dólar. Como que eu vou ter 300 mil do dólar pra comprar a carta do Charizard? Então, é o que eu digo. Essa carta aqui é muito cara. Muito cara e impossível de chegar na minha mão. Outra, Ishihara GX. Uma carta promocional dada no evento de 2017. Quem que é esse bag? Quem que é Ishihara? Ishihara é um dos criadores de Pokémon. E ele ganhou uma carta dele. Porque ele tem o money, ele tá na franquia, ele ganhou uma carta dele. Essa carta aqui foi vendida por 1.300.000. É, o povo gosta do número 300 mil. São cartas impossíveis, não tem como eu comprar essas cartas. Mas aí você deve estar. Giovanni, tá. O que é esse negócio de 25 anos de Pokémon? A Pokémon Company lançou a coleção de 25 anos. Traz cartas antigas como novas. E que você pode tirar essas cartas. Elas valem o preço das cartas antigas? Não, mas tem muitas cartas valiosas nessa coleção. Eu tava atrás de três. Eu tava atrás de três cartas quando eu comecei a colecionar essa coleção. O Charizard do Base 7 não é o mesmo Charizard que eu mostrei pra vocês antes. O Rato Dourado e o Umbreon Star, porque tem uma estrelinha ali, a gente chama ele de Star. Tava atrás dessas três cartas muito valiosas dessa coleção que você consegue tirar. Então eu fui onde? Eu fui na loja Christian Tex. Por que que eu fui nessa loja de Christian Tex? Porque falaram pra mim que lá tava vendendo essa coleção. Eu tava pensando na internet, e na internet tava uns preços absurdos, uma coisa que não combatia com o meu orçamento. R$34, R$40, não era algo que batia no meu orçamento. Só que na Christian Tex, adoro esse nome, gente, eu amo esse nome. Ó, de novo, Christian Tex, tava R$28,50. Nossa, mas eu surtei. Mas eu falei, não, meus amores, não, não, tá muito barato.
Tava muito barato, gente. Eu literalmente sortei e comprei. Comprei, sim. No primeiro dia eu comprei uma e meu pai comprou outra, tá? Meu pai me ajudou, ele comprou uma pra mim. A gente tirou umas cartas e tal, super legal. No outro dia, eu fui de novo na Cristiantex. Fui de novo na Cristiantex e comprei de novo. A moça do pacote, quem faz pacote, quem faz os embrulhos, essas coisas pra vocês que são da vibe vegana, da vibe rica, vocês nem passam por essa parte. A gente que é assalariado, a gente passa. Então, a moça do pacote até me reconheceu. Ah, você veio aqui ontem. Ah, eu lembro de você. Você veio comprar cartinha de Pokémon, né? Eu lembro de você. E aí, veio alguma coisa boa e tal? Ela me reconheceu, falei que tinha vindo umas coisas boas, né? Menti, veio umas coisas legais. Aí eu comprei outro lá, comprei. Todo mundo tava vendo a vida deles, vendendo as coisas deles, tudo bem, suave, normal. Tava vendendo. Comprei outro pacote, né? Comprei. E falei, quer saber? Vou abrir aqui mesmo. A moça do pacote me deu uma tesourex, abri o pacote. Abri. Aí a outra moça, ela quis filmar. Vamos filmar, vai que fica alguma coisa legal, vai passar no Instagram da loja, vai que sai alguma coisa legal. Vamos filmar? Ela quis filmar, aí a gente filmou, né? Eu, que não sou bobo nem nada, a gente fica do lado da blogueira, que a gente passa vergonha na internet, a gente já tá acostumado com filmação, então a gente filmou. Filmamos, não veio merda nenhuma, mas eu, que não desisto nunca, tava lá com meus R$28 sobrando, comprei outro pacote. E aí as coisas desandaram. Chegou mais gente. Ai, vamos ver, que queriam ver a coleção, tá? Porque eu tava preparado. Na minha bolsinha tava meu fichário, tava meus protetores de carta, tava tudo. 3 litros de água, tava preparado. Aí todo mundo quis ver a coleção, tá, abri. Ela quis filmar também, eu amei, na Christian Tech. Filmamos. Agora, olha o que aconteceu. Pode. Vamos gravar tan-tan-tan-tan, ver se ele acha a carta rara do Pokémon que ele está à procura. Vamos lá. Lugia. Palkia. Opa. Mentira! Gente! Não acredito, eu não entendo. Que linda! Olha aqui, gente, você encontra aqui na Christian Tech. Olha a felicidade dele, gente, do cliente. Teve uma hora ali que basicamente ela foi pegar a carta e eu falei, não pega. Porque eu estava literalmente, eu tava assim, ó, tutum, tutum, tutum. Eu tava tremendo igual o notificador. A propósito, também vem de lá, vai no site e acessa. E eu não sabia o que fazer, porque tinha saído o meu Shine, o meu dourado. Eu fiquei, oh my god. Aí tá, né, ela filmou, aí a gente filmou de novo. Porque eu tava falando, queria o Charizard. Aí a gente fez o quê? A gente abriu outro pacote. E meninos e meniniques, olha isso. Tem duas cartas que pode sair aqui que vai me salvar e fazer eu não mais trabalhar assalariado. Um Umbreon Star ou um Charizard da primeira geração, o Base 7. Se não sair nada, eu vou chorar no banho, mas eu não vou chorar aqui na frente. Vamos dar uma olhada. Tremendo. A gente vai abrir. Vai sair. Zekrom. Reshiram. Charizard da primeira geração, Base 7. Sim, eu fiquei parecendo um bicho piruleta saindo correndo, mas todo mundo tava animado, tava festa, era festa por causa de um Charizard. E a gente tirou duas das três cartas mais caras da coleção no mesmo dia. Eu fiquei muito serelepe. Duas das cartas mais caras da coleção em um dia. A gente tava muito feliz. A gente gravou, a gente postou porque a gente queria o engajamento, queria os likes. A gente postou e no mesmo dia vendeu tudo que tinha. Tinha 28 pacotes ainda lá e vendeu tudo. Vendeu tudo. Eu me senti muito influencer, eu me senti muito blogueira naquele dia. Porque tinha vendido tudo. Eu tinha me sentido parte da sociedade aquele dia. Christian Tech
foi premiada e me ajudou demais nisso, demais. É uma loja que vende tudo, tá? Tá? Vende roupa, vende brinquedo, vende imóvel, vende luminária, até anão você pedir vende. Vende isso tudo lá na Cristiantex, eu fiquei muito feliz, muito feliz. Voltei pra casa, né, mostrei, tem até as cartas aqui. E nesse dia eu fui conferir os preços, né, fui conferir os preços dessas cartas. O Charizard vale R$600. Eu acho que o preço aumentou um pouquinho, eu não sei, porque eu não sei quanto tá o preço nas datas desse vídeo, mas ele vai estar aqui. E o Mew, ele vale R$270. Cara, oh my God. Eu transformei um lanche do BK, um lanche do BK, em basicamente uma parcela de um AP. Eu me sinto muito influencer. Só que aí você pergunta pra mim, eu vou vender minhas cartas? Não. Agora eu vou mostrar pra vocês as cartas. Tem as cartas que eu vou mostrar pra vocês. Essa é minha pastinha. Eu não vou tirar as cartas daqui porque elas estão com 3 plásticos. Se vocês quiserem, eu faço um vídeo mostrando toda a coleção. Mas aqui tá o Charizard que a gente tirou. Ó, o Charizard em cima, embaixo do véio. E aqui tá o Mew já. Ó, o Mew. Sim, gente, o Mew. Gente. Eu tremi muito esse dia. Eu tremi muito, muito, muito. Meu sonho tá sendo completar essa coleção. Eu não tenho dinheiro pra isso, mas eu tô tentando. Porque eu tô muito feliz. Eu tô muito feliz. E depois, eu tava muito desanimado aquele dia. Porque eu sabia que eu não ia conseguir completar essa coleção. Por causa dessas cartas raras que não vêm. Que não vêm em lugar nenhum. E quando elas veio, eu fiquei muito feliz. Eu voltei embora a pé. Sentei na calçada e chorei. Porque eu tava muito feliz. Porque veio coisas que eram o meu sonho. Porque nunca vinha essas coisas raras pra mim. Nunca vinha. E veio. Elas são as cartas que foram vendidas por $300 mil. Essas coisas de dólar e essas coisas de gringo. A gente do Brasil, a gente não comprei porque a gente é pobre. Não. Mas são cartas muito importantes pra mim. Eu fiquei muito feliz. Então quando alguém tá fazendo uma coleção, não desmotiva a pessoa, tá? Às vezes a pessoa se prende naquilo ali. E aquilo ali é um refúgio pra pessoa. Seja carta, seja moeda, seja, sei lá, vibrador. Mas não desmotiva a pessoa, tá? As pessoas às vezes, elas são muito apegadas àquilo. E ajuda muito. Ah, Giovanni, isso é só um pedaço de papel. Não é só um pedaço de papel. É algo importante pra mim, é algo sentimental. Vai ter um monte de comentário aí me falando. Ai, moleque tem 8 anos. Provavelmente não vai ter, né? Porque o engajamento tá podre meu engajamento. Mas, gente, tenho 8 anos e tô feliz com as minhas cartas, tá bom? E não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like. Se você quiser mais histórias assim, pode só que eu conto aqui no canal. É só vocês querer. Vocês falam aí, não, eu quero mais histórias, Giovanni. Giovanni vai e conta. E até a próxima, manda um vídeo pra alguém, tá? Comenta, curte, compartilha, faz o que você quiser, porque a vida é sua. E esse vídeo não foi pra vender curso de telemarketing, foi pra apenas te mostrar um dia que eu fui sortudo em toda a minha vida de miséria e tristeza. Ha, ha. Até a próxima, fui! Se liga, hein? Se liga, hein? Se liga, fica ligado, hein? Se liga, hein? Se liga, hein? Se liga, vai pra porra! Se liga, cara!